30 de junho de 2024, 13º domingo do tempo comum. Deus fez bem todas as coisas. Livro da Sabedoria, capítulo 1, versículos de 13 a 15 e capítulo 2, versículos de 23 a 24. Deus não fez a morte, nem se alegra com a perdição dos vivos. Ele criou todas as coisas para existirem, e as criaturas do orbe terrestre são saudáveis. Nelas não há nenhum veneno mortal, e não é o Hades que reina sobre a terra, pois a justiça é imortal. Ora, Deus criou o ser humano incorruptível e o fez à sua própria imagem e semelhança. Foi por inveja do diabo que a morte entrou no mundo, e a experimentam os que são do seu partido. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa dei. Na leitura de hoje, ouvimos falar do esplendor da criação, ou melhor, é-nos mostrado como Deus criou o homem com amor e tudo o que ele tem reservado para nós. É muito bom sermos lembrados disso, justamente quando nos deparamos com tantas formas de miséria na vida humana. Em um hino próprio do período da Quaresma, há um versículo que diz: "Com força e luz, reparai a criação novamente." Embora possamos lamentar a perda da beleza e da inocência paradisíacas, não devemos nos deter nesse lamento, porque Deus, em sua bondade, trouxe uma realidade ainda mais bela para o homem. É por isso que a Igreja canta na proclamação da Páscoa essa exclamação insondável: "Bendita culpa que nos mereceu tal Redentor!" Ainda mais glorioso do que a inocência paradisíaca é o estado do homem redimido, que se revestiu de Cristo, como diz São Paulo. Em Cristo fomos criados de novo. Nasceu uma nova criatura formada à sua imagem. Em algumas escolas místicas, somos ensinados que, para crescer na vida interior, devemos evitar lidar com criaturas. Essa lição parece contradizer a leitura de hoje, na qual nos é dito que as criaturas do mundo são saudáveis. Como podemos interpretar essa aparente contradição? O que os mestres da vida espiritual querem que entendamos é que não devemos nos apegar excessivamente às criaturas, pois, assim, cairemos em uma desordem espiritual. As criaturas receberam toda a sua beleza de Deus, e o que é saudável nelas vem precisamente da presença de Deus. Mas, se não reconhecermos essa ordem espiritual e contemplarmos apenas a criatura em si mesma, acabaremos caindo em confusão. Por exemplo, se estou tão apegado a uma pessoa que ela se torna mais importante em minha vida do que o próprio Deus, então ela se torna um ídolo, mesmo que eu não esteja ciente disso, porque ela está tomando o lugar de Deus em meu coração. Nesse sentido, é apropriado pedir o dom do entendimento, um dos 7 dons do Espírito Santo. A ciência nos ensina a reconhecer que as criaturas não são nada em si mesmas, enquanto Deus é tudo.
Quando esse conhecimento estiver estabelecido em nós, estaremos livres para experimentar a beleza e a totalidade das criaturas, e teremos superado os perigos no que diz respeito a lidar com elas, que podem ser um obstáculo no caminho espiritual. Um grande inimigo de nossa vida é a morte. Às vezes, podemos sentir claramente o paradoxo da morte, especialmente quando vemos como, no auge da juventude, uma vida chega ao fim de forma repentina e inesperada. Ou, pior ainda, quando uma criança tem que morrer em sua tenra infância. Mas o questionamento sobre o significado da morte é, por si só, difícil de responder, pois que significado mais profundo poderia ter o fato de virmos ao mundo como seres espirituais também, mas depois, quando chegamos a uma certa idade, ou até mesmo prematuramente, temos que morrer, e nossa existência parece permanecer viva apenas na memória dos outros. A leitura de hoje deixa claro que a morte não fazia parte do plano original de Deus para nós, justamente porque fomos criados à imagem de Deus, e Ele é imortal. A morte parece ainda mais incompreensível, mas a fé nos dá uma resposta a esse questionamento essencial de todas as pessoas. A morte veio ao mundo como consequência do pecado. E o texto de hoje menciona claramente o diabo como aquele cuja inveja abriu as portas para a morte. Desde então, o veneno da morte está em ação e quer arrastar as pessoas para a perdição. Mas Deus teve misericórdia de nós e nos redimiu por meio da morte e da ressurreição de Cristo, que opera em nós quando, com fé, aceitamos o Evangelho. O Espírito Santo, que nos foi enviado pelo Pai e pelo Filho, agora procura nos desintoxicar, purificando-nos e curando-nos de todo o veneno da morte que nossa natureza decaída absorveu. O veneno da inveja, da mentira, da hipocrisia, da infidelidade, etc., que matam a alma. Deus não abandonou o homem quando se afastou dele, mas andou com ele no caminho da morte, quando seu próprio filho se tornou homem e tomou sobre si a nossa morte para nos trazer a salvação. Agora, em Cristo, tudo é criado de novo, e a morte se torna uma transição para a glória de Deus. No final dos tempos, tudo será colocado em ordem divina, e a luz e as trevas serão separadas de uma vez por todas. Para os iníquos, por outro lado, será tarde demais, quando eles se encontrarem diante de Deus e não tiverem se afastado de seus maus caminhos. Oremos sinceramente para que os homens respondam à graça de Deus, para que descubram o significado de sua existência e não a percam, ou pior, a pervertam. O verso da comunhão que ouvimos hoje exclama: Cristo, tendo ressurgido dos mortos, já não morre, nem a morte terá mais domínio sobre ele. Aleluia. Confite mihi Domino quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. See you.